honestamente, Chanel número 5, você não tem nada o que temer. Sério, já lutamos com demônios vermelhos antes. E apenas um de nós teve os braços cortados fora, então fica tranquila, não tem... Obrigada, meninos. Olha, vamos só acender essas abóboras e vamos dar o fora daqui. Tá bom. É. Vamos lá pra dentro. Vem. Vamos arrebentar o carro dele! Não! Primeiro vamos proteger a Chanel! É que lado? Por ali! Não, é por aqui, eu juro! Como pode jurar? Estamos num labirinto. Vamos. Irmão contra irmão. Eu sempre soube que acabaria assim. O que vocês estão fazendo? O assassino está atrás da gente. Temos que ir. Não, Chanel número 5. Tem que escolher um de nós. Para sempre. Agora mesmo. O quê? Por quê? E por que estamos fazendo isso agora? Ele está certo, Chanel número 5. Fazer sanduíche contigo fez com que eu e meu irmão nos apaixonássemos por você. A gente não está mais feliz em ter que te dividir. É verdade, Chanel número 5. Você tem que escolher um de nós. E se escolher meu irmão, estará escolhendo o lado da Torre Eiffel para sempre. Por que estamos fazendo isso agora? É isso mesmo, número 5. Escolha um lado da Torre Eiffel. Tá, Roger. Você, eu vou com você. Que seja. Nossas pegadas. Na neve. Estamos deixando pegadas na neve. O demônio vermelho só vai ter que seguir a trilha. Ande pra trás das nossas pegadas e vamos fazer ele de bobo. Tá bom, tá bom. Tá bom. Nas nossas pegadas. Tá. Eu tenho que avisar o Dodge. Dodge! Fica de olho nas suas pegadas. Ficar de olho nelas como? Se certifique de andar pra trás, pra que o demônio não ache você. Ah, entendi agora, Roger.